Eu gosto de botar assim que eu não defendo bandido, não defendo ladrão, sabe? Porque as pessoas acham que porque a gente defende a gente é contra a diminuição da maioridade penal, a gente defende bandido, né? E não é. Eu estou aqui para que a gente tem que pensar na forma de como ressocializar esses meninos mesmo, assim, mostrar outra perspectiva para eles que não seja, como é que você vai falar para o menino não rouba? Se ele só conhece aquela realidade, só roubar. Parece que não é interessante criar, ressocializar esses meninos. Parece que o interessante para eles é construir cadeias, né? Porque as unidades socioeducativas são cadeias. Não é um, vamos supor, que fosse assim um exemplo de escola, um exemplo de um lugar para pegar um menino desse que está numa situação de risco social, que já está envolvido com, né, com o crime, com coisa, e jogar lá dentro, não, ele não vai ser ressocializado de maneira alguma. Eu acho que é a falta de oportunidade, que o Estado não está dando oportunidade para os jovens e aí ele acaba se envolvendo, né, nessa vida. É isso que eu acho. Tem muita criminalidade, os jovens estão se envolvendo, né, com criminalidade. Então, eles têm uma falsa ilusão de que, reduzindo a maioridade, esses meninos vão ser responsabilizados mais cedo e isso vai resolver o problema da criminalidade. E vai ser totalmente ao contrário, né? Não vai ter redução nenhuma da criminalidade, sim um aumento. E o que eu acho que o que esses adolescentes podem fazer para não voltar ao crime, né? Eu acho que seria muito importante um apoio do governo, entendeu? Já que eles, assim, eles tinham que pensar uma forma de, da primeira vez que o adolescente cair dentro de uma medida, eles mostrar outra opção para esse adolescente que não seja criminalidade, para que eles tenham opção. Porque geralmente esses adolescentes não têm opção. A opção dele ou é a criminalidade, ou é o tráfico, ou é o roubo, entendeu? E é uns meninos que sem perspectiva não tem nada a perder.